Bom dia, amiga. Seja muito bem-vinda a mais um vídeo aqui do canal. Gente, vocês viram, né? Tava tirando o lixo, colocando para fora que hoje é dia de coleta. Aí eu tava voltando, gente. Veio a diarista aqui ontem, lavou tudo fora da minha casa. Não para de chover, então já deu uma embarreada, mesmo ela tendo lavado ontem. Agora eu fui lá no fundo ver se tinha lixo. Ai, gente, vocês acreditam que veio um passarinho com diarreia? Eu não sabia nem que o passarinho tinha diarreia. E cagou no quintal inteiro. Eu nunca vi isso na vida. Não, mas cagou de um jeito que eu vou ter que lavar de novo. Eu tô chocada, gente, porque eu não imaginava que existia passarinho com diarreia. Eu vou mostrar pra vocês, pra vocês verem que não é brincadeira. Ele cagou até no muro. Gente, eu tô chocada. Ô, Joãozinho, onde que você tava que você não viu isso? Se alguém precisar de um cão de guarda, o João não serve, viu? Já lavou ontem tudo aqui, gente. Já tá tudo lameado de chuva. Olha só, o passarinho começou aqui. Tá vendo esses pinguinhos branco? Mas beleza, né? Cocôzinho de passarinho. Aí foi, pinguinho branco. Gente, não podia ter feito num lugar só? Aí ele veio aqui, passou pelo banheirinho do João. Aí ele fez aqui. O banheirinho tava aqui, ó. Porque a moça lavou e colocou ele fora do eixo do ralo, né? Aí eu empurrei e ó a lama que já tá. Isso dessa chuva dessa noite. Aí veio o bonitinho do passarinho, né? Aqui. Aí, gente, o negócio começou a ficar feio, ó, aqui pro lado do passarinho. Aí ele continuou, não, veio o quintal inteiro. E olha o que que ele fez aqui. Olha isso, virou um negócio preto. Olha no muro. E ao vivo vocês não têm noção, assim. Parece que uma diarreia rolou aqui mesmo. Ai, eu tô chocada. O que que será que esse passarinho comeu? Não, e tudo aqui assim, ó. Aí ele foi embora, coitado. Tô com pena dele até. Olha só. Foi borrocando tudo. Ah, não, passarinho. Eu vou ter que lavar de lá até aqui de novo. Ah, não, gente. Não sabia nem que existia isso. Vou deixar assim. Quem sabe chove e a chuva limpa. Porque tá chovendo tanto. Essa noite, assim, rolou um dilúvio aqui. De tanto que choveu. Quem sabe a chuva não faz serviço pra mim, porque, gente, a moça saiu ontem, era, sei lá, 4 horas da tarde. Já amanheceu desse jeito. Ai, ó. Nem vou lá fora, vou fingir que eu não tô vendo. Aliás, falando em fingir que eu não tô vendo, vocês perceberam que rolou aqui, ó. Que é isso, gente, que eu estou fingindo que eu não estou vendo? Vou virar pra vocês verem. A casa tá assim, com aqueles confetes metalizados. Contei pra vocês que eu fiz uma festinha de 100 mil inscritos lá do Instagram. E aí eu estourei para fazer vídeo aqueles confetes que você gira assim, sai aquele monte de metalzinho. E a Dora foi comprar comigo, eu falo que ela é minha assistente no canal e tudo mais. E na hora de estourar, ela não tava em casa. Ela tava nas amigas dela. Só que eu achei que ia ser só uma gravação, ela não ia nem ligar. Aí ela chegou em casa e começou a chorar, porque ela queria muito ter visto estourar aquilo. E eu nem pensei na hora, aí fiquei morrendo de culpa. Eu falei, não, filho, nós vamos comprar e vamos estourar pra você. Aí ontem ela chamou todas as amigas dela. Aí fiz cachorro quente, refrigerante. Foi a maior farra aqui de molecada. Mas não arrumei nada. Saí daqui porque deu uma treguinha a chuva e tinha tipo umas 7 crianças aqui correndo. Aí falei, não, molecada, vamos lá pro parquinho aqui do meu condomínio. Aí fomos pro parquinho. Vou mostrar, gente, a situação da roupa da Dora quando ela voltou do parquinho. Porque depois de tantos dias chovendo, tava com muita lama lá no parquinho. Aí elas rolaram na lama. Foi aquela alegria de criança, né? Aí sobrou pra hoje, gente, ó, a mesa tudo encebada, o chão cheio de papelzinho. Mas agora eu dou um jeito em tudo. E vou mostrar a roupa pra vocês de lama. A do Theo, ele não se sujou tanto. Theo virginiano, né? Ele se suja, mas com moderação. Agora adora, gente. Até a calcinha dela tinha lama. Ela se mergulhou na poça de lama. Ela é super sim desencanada. Ela não puxou nada. Ela é aquário. Ela quer mais é se jogar na lama mesmo. Eu coloquei aqui na máquina sozinha, né, a roupa no ciclo de 15 minutos, assim, só para tirar o grosso. E aí eu nem tirei daqui, gente. Então desde ontem, porque eu abri, falei, não. Desanimei, não saiu nada, sabe? Aí eu não sei nem o que que eu faço. Não sei se tem salvação. Aliás, se vocês tiverem dicas para tirar a lama da roupa, me mandem, porque parece que terra vermelha lá entra dentro da roupa e não sai por nada. Olha isso. Vocês não têm noção como ela chegou de lama.
Olha isso. Sorte que ela tava com uma roupinha mais novinha, sabe? Aí eu já imaginei que ia estar tudo lameado o parquinho. Eu pedi pra ela pôr uma mais velhinha, que tava ficando pequena. Mas mesmo assim, olha que dó, gente. Olha as costas da camiseta. Não, parecia propaganda de sabão em ponta. Aquele monte de criança pulando na lama. Como é bom ser criança, né? Agora a mãe que lute. Então eu vou lutar com essa sopa numa calcinha de lama, gente. Como que ela conseguiu? Escorregava no escorregador, mergulhava direto na lama. O Theo sujou só um pouquinho o short, ó. A camiseta dele nem precisou vir aqui. Mas isso aqui nem foi de lama, é de escorregar no parquinho mesmo. Não sei, gente. Eu tenho dó de jogar fora, mas eu não sei o que que eu faço. Será que isso tem salvação? Vou ver se eu ponho de molho hoje, Vênus, porque mesmo esfregando, parece que a terra ela entra na fibra da roupa, né? Vamos ver o que que eu vou fazer. Vou vir agora para vocês verem a lambança de papelzinho que tá aqui. Gato preto e branco folgadamente ali descansando. E olha isso, gente. E dá-lhe papelzinho pra todo lado. E aí, como eu não catei na hora, porque eu falei assim, ah, deixa assim, e amanhã eu cato, fui pro parquinho, cheguei tarde, fui jantar, fazer janta, falei assim, ah, amanhã eu cato. O negócio foi espalhando, sabe? Olha só, era uma sujeira localizada. E foi papelzinho pra casa inteira. Até lá na frente da casa tem papelzinho, olha isso. Catar os papelzinhos agora, Dora. A Duda, ela disse, mãe, que isso daqui pode fazer mecha, por causa que ficou preso disso daqui na mão dela. Quando que ela tirou, ficou rosa a mão dela. É, será que isso descola a cor? Não sei. E é isso, né, gente? Casa a gente procura manter limpo, organizado, mas casa é pra viver, né? Ainda mais quando tem criança de férias. Então a gente bagunça tudo, depois a gente arruma tudo. Por isso que eu falo, gente, que quem mora numa casa, assim, gosta de cuidar da casa, nunca vai se sentir entediado, assim, pro resto da vida. Porque sempre tem coisa pra fazer, né? E quando não tem, a gente inventa coisa pra fazer e arruma serviço, né? Gente, cansei, tô aqui suando. Comecei com aspirador, não deu certo. Eu fui pra vassoura. Ainda tem papel, gente. Eu acho que eu vou achar papelzinho aqui pro resto da vida. Agora eu vou dar uma pausa, porque vocês lembram no último vídeo que eu tinha chamado um rapaz pra consertar aquele cano que vai do vaso sanitário até a parede? E aí o rapaz não sabia consertar? Vem chegando outro aí, acabou de interfonar. Ai, tomara que ele conserte, gente, porque eu não gosto de coisa assim, estragada, principalmente coisa que você usa. Depois eu vou mostrar pra vocês, a pia também do banheiro da Dora também começou a pingar. Ai, gente, as coisas de casa vão estragando, né? Você tem que ficar bem atenta à manutenção, porque se você deixa passar muito tempo, fica até pior. Vou lá receber o rapaz. Gente, é o que eu sempre falo pra tudo. Tem coisa que dá errado que é pra dar certo depois, né? Lembra que eu contei que veio um rapaz aqui, molhou tudo o banheiro, fez maior bagunça e não deu certo? Porque era pra eu conhecer esse casal que veio aqui, gente. Veio um casal, já gostei. Porque veio a mulher também. Mulher sabe, assim, a nossa preocupação com a casa, né? Porque tem, às vezes a gente só ouve, vai besteira, que frescura, né? Mas a mulher super me entendeu. Uma gracinha de casal. E o rapaz não só arrumou meu vaso, como eu mostrei um monte de coisa que eu tenho aqui em casa pra arrumar. E ele falou que faz tudo, que é disponível, deu um monte de referência. Conhecia várias pessoas que ele já trabalhou aqui na minha cidade. Gente, eu fiquei encantada com o casal, assim. Agora vocês se preparem pra ver reforma. Ele falou, inclusive, que faria a pedra aqui da minha lavanderia. Lembra, gente, que eu já tentei fazer uma reforma. O cara da pedra disse que não instalava. Aí arrumei um marceneiro que sumiu, então. Ele falou que consegue pôr numa boa uma pedra preta igual essa. Não, você não tem noção, gente, que é apaixonado pelo casal, você vê?
Às vezes as coisas dão errado, que é pra gente conhecer outras pessoas que vão dar certo. Vou dar uma girada pra vocês verem o que, que eu falei dele fazer e ele topou tudo, assim, falou que dá super certo. O único problema, né? Às vezes vocês veem que nem tudo é 100%. Ele e a esposa estão indo fazer uma reforma em outra cidade de uma cliente que não abre a mão deles e vão ficar, acho que, uns 30 dias lá. Mas ele falou que consegue fazer várias coisinhas aqui antes, vamos ver se dá certo. Então, ó, a bancada aqui, ele falou que faz, não tem problema nenhum, está ali um dia maravilhoso. Aí, mostrei pra ele os meus pisos quebrados, né? Que o rapaz que fez meus ralos invisíveis fez muito mal feito e já quebrou tudo. Então, ele falou que conserta, que tem um pisinho quebrado aqui. E esse outro ralo aqui, que até afundou, ele falou que arruma também. Aqui ele já arrumou, deixou tudo arrumadinho, ó, secou tudo, trocou aqui o sifão, ó, tá vendo? Colocou aquele flexível, super bom, gente, gostei muito. E aí, o que, que ele falou que fazia pra mim também? Já falei pra vocês que essa bancada esculpida aqui é um horror, né? Aí eu tô querendo colocar um ralo aqui, colocar uma partezinha fixa e um ralo daqueles clique aqui. Não sei se vocês já viram, vou deixar uma foto aqui, ó, da referência de como eu gostaria que ficasse, mas é uma reforma, né? Então, às vezes, muita gente não topa fazer, e ele falou que dá pra fazer, vai dar super certo. Aí, já adorei, sabe? Agora, eu já quero o cara, assim, toda semana aqui, arrumando tudo, porque tem que ir fazendo essas coisinhas, né? E eu tava sem ninguém. Ah, tinha um negócio lá na fachada também, que deu uma fissura, assim, na laje, porque foi mal feita, e aí escorreu a tinta, o cara falou que faz tudo. Perdi. É. E eu, gente, tô com a limpeza aqui pausada. Ainda tem papelzinho ali perto da porta. Só que o rapaz chegou, eu parei. Agora eu tenho que limpar o banheiro lá do Theo. E no intervalo de 10 minutos, enquanto eu contava pro Diogo sobre o rapaz, o que, que eles tinham feito, olha o tanto de encomenda que chegou. Eu vou abrir tudo com vocês, ó. Essa aqui, mochilas da Go Case. A Dora tá muito ansiosa, eu falei, não, espera que a gente vai abrir com as amigas do vlog. Isso aqui é livro didático, caderno que eu comprei pela Amazon, do material escolar deles também. E contei pra vocês no último vídeo que eu comprei da Amazon, achei que valeu a pena. Isso aqui eu desconfio que seja lençol. Lembra no último vídeo que eu também falei que comprei lençol pra testar, de microfibra? Então, são lençóis. E isso aqui é um cooktop de indução, gente, tava muito ansiosa pra chegada disso. Que eu quero colocar aqui no meu balcão pra receber pessoas, pra gravar receitas pra vocês. Então, também vou abrir e vou mostrar. E, assim, hoje vai ser só unboxing, né? Não vai dar pra gente testar nada, mas depois eu vou fazer vídeo contando sobre o cooktop, vídeo contando sobre os lençóis, que eu achei, e também sobre as mochilas, né? Vamos abrir a mochila primeiro? Essa aqui não tá se aguentando. Gostou? Amei! Gente, depois eu vou abrir certinho, porque ó, tá tudo amassado, assim, veio dobradinho. Vocês viram? Vem super certinho nessas embalagens aqui de zip, ó. Vem muito bem embaladinho. Aí, o que que veio? A mochila da Dora. Que lembra que eu falei pra vocês no último vídeo que eu queria uma que tivesse esse bolsinho? Deixa eu abrir ela, peraí. Gente, é muito grande a mochila, muito boa, ó. Deixa eu mostrar o tamanho. Um palmo, mais ou menos. É daquele zíper, ou mais grossão. Dore ser mochila de adolescente, filha. Aí veio personalizado com o nominho dela. Tem esse bolsinho aqui na frente também, que eu achei muito bom. Ó, um bolsinho bem grandão também. E tem lugar pra colocar a garrafinha d'água do lado, ó. Lugar bom. As mochilas das crianças de hoje, esse lugar de garrafinha d'água é de tela. E aí, conforme eles vão pondo ao longo do ano, a telinha vai rasgando. Então, fica tudo rasgado isso. E esse eu achei muito bom, ó, porque não é tela. Isso aqui vai durar bastante. A parte de baixo dela, ó, é tudo desse couro aqui. Então, pra crianças, né, Dora, que arrastam tudo no chão, eu achei uma mochila muito boa. Aí, deixa eu mostrar por dentro. A do Theo é igualzinho, viu, gente? Eu tô mostrando só a da Dora. Aí, depois, na hora que eu arrumar as duas,
pra eles irem pra escola, eu mostro de novo arrumada. Eu gosto disso aqui também, ó, que vem o logozinho deles, acho que fica uma cara chique. Aí tem, ó, o espaço pra pôr notebook, se você for usar notebook, mas a Dora vai pôr a pasta dela. E ela é toda forrada de nylon. Não, gente, um acabamento muito de primeira, ó. Tem a alcinha também desse couro. E ela, ó, tem as costas acolchoadas. A da Dora, eu já falei pra vocês que eu vou colocar num carrinho, né? Aí depois eu mostro como que foi. E a do Theo provavelmente não, ó, porque ele gosta, assim, de colocar nas costas. E é igualzinho, ó, tem os dois bolsos pra água bem resistente. Eu também gosto. Você gosta nas costas? É. Mas você não dá conta, você é pequenininho. Ah. Agora, a bolsa que a lancheira, que a Dora queria, tipo uma bolsinha, vou abrir pra vocês verem, gente, me surpreendeu o tamanho. Ela é enorme, não, cabe muita coisa aqui dentro, Dora. O que, que você vai levar? Eu não tenho tanto lanche pra mandar assim, não, olha. Vou abrir pra vocês verem, ela tem também espaço pra garrafinha d'água. Se eu soubesse, nem precisava da... Se bem que também é bom ter na mochila, né? E combina, gente, olha só, é conjunto. Vou abrir ela pra vocês verem. Hora do céu, eu nunca vou conseguir encher isso aqui de lanche. Falei que ela vai vender sorvete na escola. Sabe pra que eu achei boa? Se você sair de casa, por exemplo, e passa o dia fora. Porque ela tem, ó, essa parte de baixo aqui pra você colocar, sei lá, uma coisa gelada separada ou quente, né? Tem essa bolsinha aqui. E aí, gente, fecha. Olha ela de pé, ela é praticamente do tamanho da mochila. Ó. Dá pra levar almoço, lanche, café da manhã. A sua vai vazia, viu, Dora? Não vou botar tanto isso de lanche, não. Ó. Aí ela tem isso aqui também, esse bolsinho de fora. Tudo térmico. Então, se você quiser, sei lá, pôr um iogurte aqui, ó. É tudo com aquele forro térmico. E a parte do meio, gente, que é gigante. Cabe, assim, um refrigerante de 2 litros aqui. Não, sério, é muito grande. Cabe muita coisa. Eu acho legal, porque eu já vi várias pessoas que levam, tipo... Café da manhã, lanche, coisa pra academia. E fora que ela é linda, ó. Tem espaço pra garrafinha. Não, tô apaixonada, gente. Essas coisas da GoCase toda vez me surpreende pela qualidade. Sempre vem muito melhor do que eu tô imaginando, ó. Tudo com logo. Doris vai ficar chique, hein? Vou colocar a alcinha. E ela se encantou porque ela achou que era uma bolsinha. Parece uma bolsinha. Agora eu vou pôr a alcinha e você vai pôr no corpo pra gente mostrar o tamanho dela. Gente, vou pegar pra mim, Dora. Não. Olha isso, agora eu já quero trabalhar fora pra ir com a minha bolsa. Vocês viram essa alça? Gente, que chique. Imagina eu chegando assim no trabalho. Agora eu já vou arrumar um trabalho fora, Dora. Uma sala pra eu trabalhar só pra eu ir com a minha lancheira, com o meu almoço. Ai, isso é muito chique, gente. Assim, que sai pra trabalhar e leva o almoço. Pessoa meio fitness, meio saudável, preocupada com a alimentação. Adorei, só que ela é muito grande, gente, pra Dora. Eu acho que ela é mais pra adulto, adolescente, assim, sabe? Pessoa na faculdade. Dora, você vai parecer uma anã carregando essa bolsa. Não. Gente, ela é linda, a bolsa. Eu vou usar pra vida, assim. Vou pegar da Dora. Meu Deus, Dora, você vai vender sorvete na escola? Não, e pior, que ela passa 4 horas na escola, e ela queria pra usar assim de bolsinha, só que ela imagina que você é menor. Ela passa 4 horas na escola, leva uma fruta e um iogurte, uma bisnaguinha, e dá pra você levar sorvete pra vender. Vamos vender lanche pros seus amigos? Eu quero. Eu vou pegar pra mim essa bolsa, você quer saber? Você não merece. Não. Gente, eu acho que é a maior térmica que eu tenho em casa, assim, pra levar as coisas. Pra levar coisas pra criança em piquenique. Ai, Dora, tô com dó de deixar com você. Vou pegar pra mim. Tá se achando, né? De novo, gente, que agora eu achei que ela ficou ainda mais bonita, assim, que eu diminuí a alça. Imagina chegando no trabalho. Chega, né? Vou mostrar as outras coisas. Pra mim mesmo, ó, só veio esse gripzinho de celular. Olha que lindo. Pra colocar aqui nas costinhas do celular. A sua é aqui também, ó. Essa mochila linda. Olha que mochila linda. Escrito até, ó. Isso? Isso é pra pôr nas costas. Não, esse é nas costas do celular. Lê o nome que tá escrito. Nathalie Ingrassi. Ai, mas eu amei, filho. Olha, mochila de adolescente com a base de couro. Você gostou? Cadê a lancheira que vocês estavam tanto falando? Ah, é da Dora, não é pra você. É essa aqui, ó. A Sabrina tem uma dessa. É, nossa, ela é linda. Ó a decepção deles. Maior expectativa pra abrir os pacotes da Amazon e veio. Eles vão mandando tudo picadinho. E aí, como eu tenho o Amazon Prime...
Aí eu não pago frete, né? Então, em um pacote veio esse aqui, ó, um livrinho didático, né, que precisou para esse ano. Eles pediram 6 livros, gente. Ficou uma fortuna a lista do Theo. E veio também um caderno de brochura, que eu comprei lá porque tava barato. Paguei, tipo, R$ 8, sabe? Só veio num pacote. Eles tudo chateados, achando que vinha coisa mais legal. Vim trazer essas coisas para desembalar aqui nessa bancada, né, que tem mais luz. E aí, gente, ainda tava tudo com os papeizinhos aqui, tava com os balões, e pra mim já deu, né? Já ficou bastante aquilo. Aí, antes de trazer, eu peguei e tirei tudo. Agora, ó, limpamos aqui de festinha. Ainda, gente, eu acho que eu vou encontrar papelzinho, assim, tipo, por um mês, sabe? Porque toda vez que eu olho, cai um papelzinho de algum lugar. E esse papelzinho cola no chão, um saco. Papelzinho e pedacinho de bexiga. Tem uns ali ainda no hall de entrada, mas enfim. Vou abrir esses outros dois com vocês, porque eu estou curiosíssima também para ver. Ah, não, gente. Eu fiz maior expectativa achando que era os lençóis que eu comprei. Falei para vocês que eu comprei 3 tipos diferentes de lençol para testar fornecedor, tecido, tudo para poder indicar para vocês. Só que tá demorando demais pra chegar. Ih, não era, gente. Era aqui, ó. Peraí. Um travesseirinho que eu comprei pra viagem. Tava querendo muito, ó. Ele é da Fon. Sabe aquela marca que eles têm? Tipo umas bolinhas aqui dentro. Ele é muito, muito gostoso. Eu gosto muito de dormir abraçada com as coisas, sabe? E eu já tive uma almofada da Fon pra dormir muito tempo atrás, eu amava. Aí eu tava dormindo abraçada com travesseiro, só que eu achei que eu merecia uma coisinha mais gostosa. E eu peguei isso aqui, ele se molda, gente. Ele é muito gostoso. Ai, é um travesseirinho que chama travesseiro de viagem, ou mini travesseiro. Enfim, ele é mais gostoso do que eu esperava. Eu já tô aqui embalando o travesseiro. Ai, não é, vou abrir o fogão agora. Gente, que lindo! Amei! Eu peguei ele da Philco e ele não vai ficar aqui em cima da bancada, né? Vou deixar ele guardado e quando eu for fazer alguma coisa, eu coloco ele aqui em cima. Amei, gente! Vou testar ainda, ó. Vou ligar pra vocês verem, mas ó, tem várias funções, potência, temperatura, timer. Ah, ele tem timer, gente! O meu do meu, ali da cozinha, tem, mas eu não sei usar. Liga, desliga. Ai, amei. Vou ligar ele pra ver. Ai, que lindo. Gostei muito. Fui ligar, não liga, né? Tinha certeza que eu tinha mandado instalar essa torre aqui com a entrada pra 20 amperes, porque eu instalei essa tomada aqui na intenção de usar o fogão mesmo. E não vai, gente. É só 10 amperes ali. Ai, que saco. Agora eu não sei se eu troco a torre, se eu boto aqueles adaptadores aqui, ó, fazer uma gambiarra, hein? Vou levar pra testar lá na cozinha, que lá eu tenho tomada de 20 amperes. Ai, que triste. Eu já queria fazer aqui, ó. É pra usar nessa bancada esse fogão, né? Só pra usar lá na cozinha e perder o sentido. Tá funcionando, gente. Eu achei meio barulhentinho, ó, tá vendo? Ele tem um barulho de ventilador que meu outro não tem, ó. Eu acho que é pra refrigerar aqui. Um barulho de ventilador vai estar fervendo a água, ó. Já testei. Não, e olha o jeito que eu pus, né? Meio apoiado pra fora. O legal desse fogão é que ele não esquenta nada, ó. Só lá, assim, a panela, né, que tá quente. E ele é muito, muito rápido. Ai, amei meu fogãozinho. Tá bagunça aqui, vocês não reparem. Agora eu vou ver se o Diogo me dá uma solução pra colocar ele na bancada.
Olha a água fervendo. Ferve tão rápido quanto o meu outro aqui da cozinha. Gente, agora eu tenho um fogãozinho portátil. Eu posso pôr numa mochila e levar na casa das pessoas. Por que que eu faria isso? Não sei, mas dá, ó. Que legal. Ai, não gostei muito desse barulho, né? Mas tudo bem. Agora, gente, hora de catar tudo aqui, desocupar essa mesa, porque já são 6:30. Eu vou ter que improvisar alguma coisa pro almoço. Olha a situação da minha cozinha. Tava super dispersa hoje, né? Não arrumei os quartos, nada. Mas eu vou dar um jeito rapidinho aqui. Eu já tenho umas coisas mais ou menos prontas pro almoço. Vou improvisar e vai ser isso hoje. Consegui, gente. Arrumei as camas, tudo lá pra dentro. Organizei os quartos. Agora são 12:30. Vou cuidar do almoço, improvisar aqui. Enquanto isso, eu mando o robozinho lá aspirando. E pra tarde vai ficar só os banheiros, né? O banheiro do Theo nem mexi, que o rapaz arrumou lá, né? Vou dar uma limpada agora direitinho. E o banheiro da Dora também, que eu levei pra ver um negócio. Aí ele mexeu lá na pia, que tava meio entupida. Então vou dar uma limpada lá também. Mas agora eu vou dar um intervalo pro almoço. Olha, nem parece que teve almoço aqui, já almoçamos, louça na lava-louça, arrumei tudo aqui a pia, já passei pano na mesa. Preciso comprar, gente, uma planta aqui para pôr no centro da minha mesa. Eu tinha um buchinho artificial, mas ele ficou feio, aí eu coloquei uma suculenta, ela morreu. Agora eu tô sem planta aqui, preciso colocar alguma coisa. Vou terminar de dar uma ajeitada na sala. Vou limpar aqui o meu aspirador, limpar essa bagunça aqui, ó, tá? A caixa do fogão, preciso guardar o fogão. Limpar o meu aspirador, que ele entupiu de tanto chupar papelzinho. Eu já vou aproveitar e vou lavar. E aí já vou finalizar. Nem vou passar mop no piso hoje, porque ele tá limpinho, sabe? A única coisa que tava é com os papeizinhos. Aí como eu já varri, acho que já vai tá bom.
Eu gosto desse aspirador, uma das coisas que eu gosto, né? Que ele é bem facinho de limpar. Eu passei uma água aqui, ficou limpinho. E ele tem esse filtro aqui, ó, que não é o filtro EPA. É um filtro de espuma. Sabe qual que é o EPA? Aquele que parece um coador de café, assim, todo franzido. Eu acho aquele EPA difícil pra burro de limpar. E esse aqui não, ó. Você passa embaixo d'água. Gente, tava abarrotado de terra esse filtro. Ele não parecia tão sujo. Sabe quando eu sei que é hora de limpar o filtro? Quando começa a dar um cheiro assim de poeira na hora que você tá passando o aspirador. Que é, parece que o filtro assim tá deixando escapar, sabe? Agora deixei aqui secar, até amanhã já tá sequinho. E olha o tanto que saiu de papelzinho que tava dentro dele. Por isso que não tava chupando mais. Ainda bem que eu parei de usar, porque isso aqui ia quebrar meu aspirador. E eu fui tirar, vocês viram, gente? Fui tirar essa planta aqui pra molhar. E aí caiu um monte de papelzinho dela, que foi da primeira vez que eu estourei os papelzinhos, gente. Olha o tanto. Acho que eu vou achar papelzinho aqui ainda por meses. E eu falei que eu ia acabar aqui, né? Arrumar a sala e encerrar. Só que eu lembrei dos banheiros, gente, das crianças, do Theo e da Dora. Eles estão lá, assim, tudo esperando eu limpar. Eu já tinha até esquecido. Mas eu vou despedir de vocês, gente, porque eu vou limpar lá rapidinho. Nem vou levar vocês. Nem vai ser uma faxina, sabe? Vai ser só uma organizada. E também, gente, porque abriu um sol do nada, maravilhoso. Olha isso, gente. Fazia semanas, acho que mais de um mês que não abria sol aqui. Então eu quero ver se eu invento alguma coisa com as crianças. Eu tinha planejado um monte de coisa na semana passada, uns parques que a gente quer conhecer em cidades próximas aqui. Tudo assim, passeio próximo de carro, né? Mas para dar uma entretida nas férias deles, senão eles ficam só em televisão, né? E aí eu acabei desmarcando tudo, desistindo de tudo, porque não parava de chover. Aí você vai fazer passeio fora de casa com criança chovendo, assim, não tem nem graça. Aí agora, gente, a previsão também falava que ia ser chuva e chuva. Falei, ó, vou esperar abrir sol e eu começo a planejar de novo. E, gente, abriu um sol. Vou virar pra vocês verem depois. Maravilhoso. Então, vou correr, ver se eu consigo planejar alguma coisa para esse final de semana, pro começo da semana que vem. E aí vocês me sigam aí, me acompanhem no Instagram, que eu vou contando o que que a gente decidiu. Quem sabe o próximo vlog aí já não é mostrando um passeio bem legal em família. Vamos ver o que que eu vou conseguir armar. Por hora, gente, muito obrigada para você que assistiu esse vídeo até aqui. Beijo enorme para vocês, ó. E até a próxima. Tchau, tchau. Tchau da Dora agora. Tchau, gente. Manda beijo.